Fala pessoal, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo do canal. Meu nome é Felipe, seja muito bem-vindo aí. E hoje eu estou aqui para te apresentar uma nova solução, né, um novo projetozinho de marketing digital, que é basicamente analisar campanhas de tráfego pago, tá? Então, se você trabalha com gestão de tráfego, se você é um web analytics, enfim, se você na parte do seu trabalho tem algum trabalho com mídias digitais, né? Mídias pagas, Facebook Ads, Google Ads, esse vídeo pode te ajudar bastante. Primeiramente, vou te falar para você dar uma olhada aí no canal. Temos aí, eu explico algumas coisas de ordem de Canvas, resolução de exercícios com Excel, a gente tem aplicações usando Tableau, a gente tem uma gama aqui de Python, né? Inclusive, o meu primeiro projeto aqui no canal foi o projeto Faturas Vencidos, né, que ele é linguagem Python, integrando Excel do OneDrive e SQL Server, né? Então, vale a pena conferir. Eu também falo um pouco sobre programação em R aqui, né, e também um pouco de Power BI, né? E hoje a gente vou te apresentar aí duas novas ferramentas, né, o Google Sheets, né, o Google Planilhas, por assim dizer. A gente está aqui com a nossa base de dados que a gente vai trabalhar com ela. Vou te explicar. E o nosso querido Data Studio, né? O Google Data Studio, tá? E eu vou te explicar por que eu peguei essa ferramenta aqui para trabalhar com isso, tá bom? Então vamos lá, pessoal. O projeto é o seguinte: imagina que você tem aqui, você foi lá no seu gerenciador de anúncios, né, do Google Ads, e buscou por essas métricas, né? O custo do Google, impressões do Google, cliques, CPC e CTR, tá? Então você está trabalhando com essas métricas aqui. Vou congelar essas duas linhas. Você está trabalhando com essas métricas aqui. E o que acontece? O seu cliente está investindo em tráfego do dia 1º de janeiro de 2021 até atualmente, né? Aqui, ó. Atualmente eu estou gravando esse vídeo. Até atualmente ele está investindo em tráfego, tá? Amanhã pode ser que não esteja. Então o tráfego Facebook, Google Ads está ok. Facebook Ads, ele começou não investindo, né? Ah, não quero investir em Google, em Facebook Ads. Ah, mas a partir do mês 7 ele começou a investir, né? Então vamos ver aí. Atualmente também ele está investindo aí. E vamos ver como é que vai sair esses resultados, né? Bom, e aí então, pessoal, nós vamos primeiro dar uma tratadinha aqui nesses dados, tá? Você pode ver que eles já estão bem divididos, né? Talvez, se não, na hora de você pegar no gerenciador de anúncios, não esteja desse jeito, você vai ter que fazer isso aí manualmente. Ou contratar um conector de dados, tá? Tem muitos aí, Supermetrics, conectores de dados, ó. Google Planilhas, né? Tem uma gama aí que você pode pesquisar aí no mercado, né? Então, vale a pena aí, conferir depois, tá? Dá uma pesquisada aí que você encontra. Então vamos lá, pessoal. É o seguinte: esses dados aqui do Google Ads e Facebook Ads, é muito interessante você explicar para o seu cliente, né, o custo total que ele está gastando por dia, né, no em mídias pagas, né? Então, ó, você está investindo em Google Ads, Facebook Ads. Hoje você gastou tanto nas duas plataformas. Então, você percebe que essas duas informações, elas têm que estar juntas, né? Então, por isso a ideia de criar aqui um central data, tá? Uma data central aqui, para que tanto os dados do Google Ads quanto do Facebook Ads venham para cá, tá bom? Bom, guarda essa informação aí. Então, pessoal, aqui na primeira parte aqui do campo, né? O que eu fiz aqui? Eu fiz uma criação aqui, né, de Date for Data Studio. O que é isso aqui? É basicamente um formato de data que ele é muito bom para se trabalhar lá no Data Studio, né? Lembrando que você está tratando os dados para levar para cá, ó. Então você tem que pensar em tudo, pensar no formato, como você vai filtrar esses dados, né? Lógico que nós vamos filtrar por data. Eu peguei aqui 4 anos, né? Desde 2019, 2020, 2021, 2022. Por que que eu peguei 4 anos? Porque eu quero te mostrar como é que o Data Studio ele vai pegar esses dados aqui com base na data, tá? Então, é a sua chave primária aqui, é a data. Então, guarda essa outra informação. Então, pessoal, vamos lá. Qual é o primeiro campo que nós vamos trazer para cá? Primeiro,
primeiramente de tudo, né? A gente vai ter que fazer o seguinte. A gente vai abrir outro parâmetro aqui, né, ó. Vocês vão vir aqui com o botão direito, inserir nova coluna e coloquem assim, pessoal. Date, data, estúdio, tá? Por quê? Percebe que ele não vai puxar os dados com base nessas datas aqui? Então, tem que ter esse mesmo campo em cada outra planilha, tá? Cada outra aba aqui da nossa planilha Excel. Então, como é que eu vou fazer isso, pessoal? A gente vai usar a fórmula array, né? Array fórmula que permite o uso de matriz, ó. Que ele fala aqui, ó. Permite exibir os valores retornados por uma fórmula de matriz em várias linhas e colunas, e o uso de funções que não são de match com matriz, né? Então, basicamente, ele vai pegar a primeira, né, com base ali no primeiro cálculo que você fizer, e ele vai replicar para as demais linhas. Então, por exemplo, tem uma array fórmula aqui. Pô, ó, a array fórmula, eu quero que você use a função texto, tá? Formata um número em texto, né? Quero que você use a função texto da coluna A2, né? Não, peraí. Da coluna B2, tá? Aqui, ó. Coluna B2 até a B, né? Com o formato do Google Data Studio que eu quero, que é esse aqui, ó. Primeiro vem o ano, depois o mês e depois o dia, tá? Eu quero e preciso desse formato aqui, né? Opa, tá vendo aqui? Usando o array fórmula, ele replicou para todas as linhas com base em quê? Usando a função texto da B2 até a B, né? Até a coluna B, a B2, e ele replica para toda a coluna B esse formato aqui de data, beleza? Então vamos fazer isso aqui também para o Facebook Ads, né? Então vocês vão vir aqui inserir coluna à esquerda. Ou você também pode fazer o seguinte, ó, você pode pegar qualquer coluna aqui e arrastar para cá. Então, você vê que ele já pega aqui uma coluna que estava por aqui e já traz para cá. Então, date, né? Date, data, estúdio, tá? Vamos pegar aqui, pessoal. Tá azulzinho, né? Vamos botar uma corzinha também. Então, como é que vai ser? Array, fórmula, né? Se eu dar um tab aqui, ele já autocompleta a fórmula para você. Eu pego, cara, e coloco o texto, a função texto, né? Dentro do array fórmula, eu quero usar a função texto. Essa função texto vai pegar da B2 até a coluna B completa, né? Ó, B2 até a B, e vou usar o formato ano, Y, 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 Y. Mês, né? E 2D, que é o dia, tá? E aí ele vai replicar esse formato também para essa coluna data aqui, né? Então, vocês reparem que agora cada aba aqui, Google Ads e Facebook Ads, tem um campo data com o mesmo formato do Data Studio do Central Data, beleza? Guarda essa informação também. Então, pessoal, o que é que nós podemos trazer para cá, para esse Central Data aqui, né? Para reunir, tá? Porque tem algumas métricas aqui, ó, por exemplo, custo impressões Google, cliques Google, CPC. Isso aqui, você também, o Data Studio consegue filtrar porque ele tem um campo aqui, né? Então, seria interessante a gente unir Facebook e Google Data Studio, Facebook Ads e Google Ads, o custo, né? Cliques, impressões, tá? Então, para ele ver também o formato geral de ambas as campanhas, tá bom? Então vamos lá. A gente vai vir no Central Data e vamos pegar primeiro custo total, né? Aqui vai estar o custo total. Opa! Custo total. A gente vai pegar o custo Google. Custo Facebook, tá? O que mais que é bom a gente pegar lá das nossas métricas? Bom, acho que cliques total é bom também, né? Cliques total das duas campanhas. Vai trazer esse cliques total, ele vai ser baseado em cliques do Google e
Cliques, Facebook, tá? Opa. Bom, o que mais? Cliques Google, cliques Facebook. Bom, por enquanto, tá bom. Vamos trabalhar com esses campos, né? Então, por exemplo, pessoal, como é que eu vou pegar lá a questão do custo do Google? A gente vai usar aqui, ó, a fórmula array, né? A array fórmula é sempre uma fórmula boa porque ela vai replicar para todos os campos, tá? Então, a primeira função de cada coluna sempre vai ser o array, porque a gente tem essa facilidade, essa praticidade na hora de puxar tudo. Então, a gente vai usar uma fórmula C, ó. Se o meu A2 aqui, né? Até a fórmula C é uma expressão lógica, tá? Lembrando disso. Foi igual aqui a um campo vazio, né? E o valor verdadeiro for vazio, a gente vai usar a fórmula soma C, tá? O que é essa soma C? Ela vai somar em um determinado critério. O que é o critério que nós vamos usar? A data. Entendeu? Por isso que tanto a Google Ads quanto o Facebook Ads tem que ter o mesmo formato de data do Central Data. Beleza? Então, vamos lá. Supermetrics, aqui, né? Opa, Google Ads aqui. A fórmula. A fórmula aqui, ó. Soma-se a data do Google Ads até a, né? Que é toda a coluna, tá bom? O que mais que ele pede aqui? For igual, você volta aqui. A até A, né? Ou seja, se a data do Google Ads for igual à data do Central Data, eu quero que você pegue para mim a coluna. Opa, ele está trazendo aqui a. Acabei errando aqui. Pronto. Ele está trazendo aqui para mim, eu quero que ele pegue custo até a coluna toda de custo, tá? Então vamos ver se ele vai trazer. Opa! Bom, ele trouxe aqui, né? Tá trazendo um monte de coisa. Vamos ver aqui. Ó, opa, tá vendo, ó? Da data aqui que é igual, ele tá trazendo os custos, né? Os resultados, tá bom? Tá trazendo certinho, né? Vamos ver aqui até o dia 22, ó. O 3 é, tá tendo gasto aqui, ó. Então, está certo, né? Bom, pro custo Google. Ok, custo Facebook. Então a gente pode apenas aqui, ó, para ser mais rápido, a gente pode vir, copiar e colar aqui, né? E agora a gente vai só mudar essa parte aqui, de que é o quê? Que é a data do Facebook Ads, né? O que ele tem que ser? A data tem que estar igual àquela data do Central Data, né? Se tiver igual, ele vai pegar a minha coluna custo, né? Deixa eu fechar isso aqui. Coluna custo até C, ó. Então ele tem que pegar toda a minha coluna, tá? Vou dar um enter aqui. Repara que em 2019, 2020 ele não investiu, né? Ele começou a investir na metade de 2021, no mês 7. Então vamos ver se lá tem dados. Ó. Opa, aqui ó, a partir do dia 1º do 7, não foi isso que a gente viu? Ele começou a investir. Então tá trazendo dados. Então tá. Ok. E isso também vai valer para cliques, né? Cliques Google, cliques Facebook, tá bom? Então, vamos fazer o mesmo esquema aqui, ó. Vou pegar aqui, vamos copiar nessa fórmula aqui e um colar. Por quê? Porque a ideia é a mesma. O que vai mudar são as nossas colunas, tá? Então, ó, a data aqui, né? Tem que ser igual à da Central Data. E a minha coluna de interesse agora é cliques do Google. Eu quero que ele selecione toda a minha coluna, tá? Opa, trouxe, né? Vamos ver se ele trouxe dados. Trouxe tranquilamente. E agora também o array fórmula para Facebook, né? Lembrando que aqui, né? Vamos pegar e vamos mudar aqui para Google. Vamos pegar nossa coluna do Google Data Studio. E vamos pegar também aqui o nosso Facebook Cliques, né? Cadê?
Acho que H2. Vou pegar aqui alcance, não. H2 até H, né? Então vamos lá. Trouxe aqui certinho, né? No clique Facebook. Trazendo dados. Então você vê que está trazendo dados de tudo. Então, beleza. Custo Google, custo Facebook, custo Google, cliques Facebook. Você ouviu e você viu aí certinho como é que faz. É, a fórmula também, se você entendeu, tá? Qualquer coisa, deixe nos comentários alguma parte que você não tem entendido. Custo total, pessoal, a gente vai usar outra forma. É uma parada mais diferente agora. Por quê? Porque a gente vai usar uma matriz. Olha só que legal. A gente vai pegar esse resultado e vai multiplicar com outro, né? Então, por isso que a gente vai usar a função matriz ponto multi, o produto matricial de duas matrizes, né? O que ele vai fazer? Eu vou pegar aqui, pessoal, do. Opa, não estou conseguindo selecionar ali. Do C2, deixa eu ver se é isso. Até B, D, deixa eu ver aqui, D. Vamos ver até onde tem dados aqui. Até o D678, né? C2 até o D. 178. Esses resultados aqui, eles vão ser multiplicados, tá bom? E isso, né, eu vou transpor, né, que é uma matriz transposta, eu vou transpor essas linhas em colunas, né, no número da coluna especificada, que vai ser as mesmas, né? Então, vou dar um colar aqui. Vou colar aqui, tá bom? E isso aí elevado, né? Elevado a zero, tá bom? Então, vamos lá, vamos ver se ele vai aceitar dessa forma aí, tá bom? Deixa eu ver se foi todos os campos. Opa, aqui, deixa eu ver se tem um. Ah, pessoal, eu acabei esquecendo de uma coisa aqui, ó. O que acontece? Se eu fizer assim, ele não, ele vai dar erro, por quê? Porque eu não usei o array, né? Então aqui no transpor a gente tem o array, né? Deixa eu botar aqui array fórmula col, né? Então aqui eu agora acredito que vai produzir um resultado legal, tá bom? Então é um produto de matrizes dessas duas colunas transposta. Né, e essa transposta aqui nas linhas vai ser um array fórmula para todas as colunas, tá bom? Então vamos ver se ele está trazendo. Ó, está trazendo, hein? Então, ó, ele está pegando aqui, ó, basicamente unindo, né, esses dois valores aqui para a minha outra coluna, tá? Então isso aqui para custo total, a gente vai usar também para cliques total, né? Porém, a gente vai mudar aqui o F2, tá? F2. Agora eu tenho que saber até onde vai esses resultados aqui, né? Até hoje, né? Então, é basicamente a mesma coisa aí. É, só muda aqui de D para G, a coluna G, né? Então, F2 para G. Então, ó, fixo total, eu também tenho aí. É, quero ver aqui, ó, por exemplo, 134, 5, 139, né? Cliques nesse dia aqui. Então, ele está trazendo certinho aí os meus dados, tá bom? Repara, pessoal, que vocês não precisam decorar isso aqui, tá? Essas fórmulas, vocês têm que entender. Até porque eu vou deixar aí essa planilha nos comentários. E vocês podem depois estudar certinho cada uma, se eu não expliquei da melhor maneira, né? Que vocês não entenderam, tá? Mas vale a pena dar uma conferida depois aí. Beleza? Então, dê uma boa analisada. A gente pegou métricas interessantes. Poderiam ser outras métricas, tá? Nada, impede vocês fazerem isso. Tá bom? Bom, mas para nível de Google Sheets, acredito que tenha sido isso. O próximo vídeo vai ser sobre Google Data Studio, né? Onde nós vamos pegar esses dados aqui e vamos levar para lá e construir o nosso relatório. Tá bom, pessoal?
Bom, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha sido de grande valia e até o próximo vídeo.